A mais uma aula de língua portuguesa. Eu sou Milena Marans, professora de língua portuguesa, e é um prazer tê-los aqui. Professora, afinal, o que nós vamos estudar nesta aula? Então, eu quero que vocês vejam comigo o objeto de conhecimento. Olha o que diz aí: posicionamentos discursivos responsáveis em relação às diversas temáticas, visões de mundo, ideologias veiculados nos textos e atos linguísticos. Réplica. A sintaxe na produção de textos, conhecimento gramatical, verbos modais, tempos e modos verbais, expressões modais, adjetivos, locuções ou orações adjetivas, advérbios, locuções ou orações adverbiais. Apreciação, avaliação de aspectos éticos, estéticos e políticos em textos e produções artísticas e culturais, etc. E o nosso detalhamento. Leitura e análise de textos em diferentes linguagens e gêneros, na percepção dos marcadores discursivos que denotam o posicionamento do enunciador em relação ao tema que expressa valores, epistêmico de probabilidade, doentio de obrigação ou apreciativo de juízo nos diferentes campos de atuação social e diversas mídias, bem como prática de análise linguística na construção dos períodos simples e compostos por coordenação e subordinação. Então, gente, vamos à nossa aula? Então, gente, a nossa aula vai falar especificamente de características. Então, para vocês entenderem como vai funcionar essa lógica, quero que vocês analisem comigo esta ilustração. Perceba que nós temos um rei aí, não é? E de frente para ele ao súdito, ou seja, a pessoa que se rende, que se submete, que obedece às ordens impostas ou colocadas. Beleza, então essa relação de que existe alguém superior e alguém que não é superior é justamente o que vai acontecer nas orações subordinadas, em que uma vai se chamar de oração principal porque é ela que vai carregar. O sentido para dar sentido à estrutura inteira. Então, ela carrega o um sentido e esse sentido ela vai distribuir para a estrutura inteira. E então, a estrutura inteira vai apresentar alguma lógica para você, beleza? Então, essa relação de que existe. Uma construção superior e existe uma construção que não é superior assim, é o que nós vamos chamar aí a junção de oração principal com oração subordinada. Agora que você entra nessa lógica, eu quero que vocês vejam um exemplo. Vejam um exemplo aí que vai aparecer. Olha o que diz. O menino que amei mora no Rio de Janeiro. Professora, você já amou alguém? Claro, quem nunca amou alguém, não é? Então, vocês estão vendo aí o exemplo que estou dando. Perceba que não é qualquer menino, é um menino específico, é o um menino que amei, beleza? Então, existe um menino que mora aí no Rio de Janeiro, não é? Olha ali, o um menino mora no Rio de Janeiro, mas esse menino não é qualquer menino. É o um menino que eu, no caso, Milena, amei. Então, perceba que o menino está recebendo uma característica, beleza? É por isso que essa construção destacada aí vai se chamar de oração subordinada adjetiva. Então vamos ver o nome aí da nossa oração, de fato, o que vai aparecer aí, oração subordinada adjetiva. Então vamos entender por partes. Por que essa oração em destaque, essa frase em destaque se chama de oração? Porque tem um verbo, não é, gente? Se você olhar ali, ó, que amei. Eu amo, tu amas, você ama, nós amamos. O verbo é uma expressão que indica o que ali uma a ação na maioria das vezes e pode ser o que conjugada essa palavra não é então eu amo você ama tu amas e assim por diante vai expressar uma ideia de pessoa vai expressar uma ideia de tempo vai expressar uma ideia de modo então todas essas ideias estão dentro do verbo por isso que se chama verbo beleza então voltando à nossa ideia aqui quando eu digo que amei de fato é uma oração a frase aí é uma oração porque o verbo amar está presente nela então, vocês entenderam a primeira ideia. Por que é subordinada? Porque se ela estiver sozinha, não vai fazer sentido. Olha, eu falando, gente, que amei. Aí você vai olhar e vai dizer, mas o que, professora? Que sentido é esse? Que amei o quê? Você pode falar isso pra mim. Aí eu vou dizer, então, né? Justamente porque a frase sozinha não tem o que sentido. Por isso que ela se chama de subordinada. Beleza? E ela vai se chamar de adjetiva porque ela vai expressar uma característica, no caso, aí, em relação ao menino, não é qualquer menino, é o menino que eu amei. Beleza? Então, por isso que o nome é oração subordinada adjetiva. Vocês entenderam a oração em destaque? Então vamos ver o resto. O menino mora no Rio de Janeiro. Perceba que o menino mora no Rio de Janeiro, traz o um sentido completo. Para a oração que amei. É por isso que a oração que está em azul vai se chamar de oração principal. Como eu havia dito, ela carrega o sentido para a construção inteira. Sem a oração principal, a oração subordinada não é nada, beleza? Não vai fazer sentido algum. Então, do lado da subordinada sempre vai ter a oração principal. Então, nesta aula estou falando especificamente da oração subordinada adjetiva. Mas agora eu quero que vocês entendam duas classificações comigo. Acompanhe aí na cartela. Olha o que vai dizer aí. Ó. A primeira vai se chamar de oração subordinada adjetiva restritiva. A gente já vai entender o que é isso. Mas vejamos o conceito. As orações subordinadas adjetivas restritivas têm o papel de limitar a parte de um conjunto, restringindo o sentido do termo antecedente por via de regra, não vêm separadas por pontuação. Então, a gente vai entender agora o que de fato é a oração subordinada adjetiva restritiva. Então, olha só, vamos entender o seguinte, que quando eu falo de restrição, eu estou o quê? De um conjunto, de um grupo, eu só estou falando de uma parte. A gente vai já ver isso no, no exemplo, mas pense aqui comigo, se eu digo assim... Ah, o menino que amei. Então vamos pensar. Quantos meninos existem no mundo inteiro? Milhares, um monte, como nós falamos aqui no Amazonas. Mas se eu estou falando do menino que eu amei, então não é qualquer menino, não são todos esses meninos aí do planeta Terra. É um em específico. Eu estou falando do menino de todos eles, eu estou falando do menino que amei. Por esse motivo é que nós vamos chamar a oração de. Restritiva, porque de um grupo inteiro, de milhares de pessoas ou milhares de coisas, eu estou falando especificamente de um, beleza? Então agora eu quero que vocês vejam dois exemplos aí comigo. Acompanhe. Nós temos aí, ó, novamente, o menino que amei mora no Rio de Janeiro. Como eu havia dito, de todos os meninos que existem na face da terra, eu estou falando de um especificamente. Ou melhor, de todos que moram no Rio de Janeiro, eu estou falando de um especificamente. Eu estou falando aí do menino que amei, beleza? Olha a segunda frase. A blusa que comprei estava barata. Não é qualquer blusa, é a blusa que comprei, tá bom? Então, se eu pensar quantas blusas existem no mundo, quantas blusas no mundo estão baratas? Nossa, milhares, um monte. Aí, vocês podem até pensar nas marcas de roupa, não é? Mas eu estou falando especificamente da blusa barata, mas a blusa barata que eu comprei não é qualquer blusa barata, é a blusa que eu comprei. Perceba que a frase em destaque não vem com vírgulas, então que amei e que comprei não está com vírgulas. Então as orações restritivas a gente diz assim: olha, essas orações não vêm com vírgula, porque a partir do momento que vier com vírgula. Aí já é outra história. Então, a partir do momento que a oração adjetiva vier com vírgula, é outra situação. Mas se ela vier sem vírgula, ela vai se chamar de oração subordinada adjetiva restritiva. Beleza? E quando ela fala que ela está restringindo o termo antecedente, é porque se você olhar para trás, perceba aí, ó. O menino que amei. Se eu olho para trás, eu percebo que lá atrás a palavra menino está sendo que restringida, especificada. É a mesma situação que acontece no segundo caso. A blusa que comprei. Se eu olhar para trás, quem é que está lá atrás? Blusa. Então não é qualquer blusa, é uma blusa específica. Então, de fato, eu estou restringindo o antecedente, ou seja, o termo anterior, beleza? Então, só repetindo, Oração subordinada adjetiva restritiva. Eu vou caracterizar a coisa ou a pessoa, mas eu vou restringir diante de um grupo inteiro que eu tenho, beleza? Agora eu quero que vocês vejam outro caso aí comigo. Acompanhe na cartela. Olha o que vai dizer aí, ó. Oração subordinada adjetiva explicativa. Olha o que diz aí. Conforme Pestana, as orações subordinadas adjetivas explicativas têm o papel de modificar um termo, generalizando-o ou simplesmente tecendo um comentário extra sobre ele, vem sempre separadas por pontuação. Quais são? Vírgulas, travessões ou parênteses. Então vamos entender o seguinte. Nas orações explicativas, eu não vou restringir eu só vou explicar. Nossa, que confusão, professora, não estou entendendo mais nada. Eu vou mostrar com os exemplos e vai fazer sentido para você. Então acompanhe aí os exemplos comigo. Olha o que vai dizer. Os alunos que estudam vão passar na prova. Você pode dizer assim, professora, mas é a mesma coisa da oração anterior. Não é não. Por quê? O, tem um gramático chamado Adriano Curi, que ele diz assim: olha, quando a oração. No caso, a adjetiva vem com vírgula, significa que eu posso apagar essa oração. Então, se eu posso retirá-la, se eu posso apagá-la, olha como vai ficar a frase. Os alunos vão passar na prova. Então, se eu posso retirar a oração, então no caso, agora eu estou dizendo que Todos os alunos vão passar na prova. Não é só o aluno que estuda, mas todos os alunos. E qual é a explicação para que todos os alunos passem na prova? Porque todos estudam. Então, a diferença entre a restritiva e a explicativa é justamente essa: é o semântico, né? Por quê? Na oração restritiva, eu não posso apagar a oração subordinada. Ela tem que estar lá dizendo: olha, não é qualquer menino, não é qualquer blusa, é este aqui ou é esta aqui. Na oração explicativa não, eu posso arrancar essa oração daí e aí eu vou passar o que? A generalizar, porque se eu apago, eu digo assim, os alunos vão passar na prova, mas que alunos? Ah, qualquer aluno, não é? Os alunos, está dizendo aí, ó, os alunos, mas eu não sei quem, eu estou generalizando, dizendo que basicamente são todos aí que vão passar, mas porque eles têm uma característica aí, uma explicação para isso, digamos, que é o fato de eles estudarem, entendeu? É a mesma situação que vai acontecer na segunda. Vejam, as roupas que estão na corda devem ser tiradas. Então, eu estou falando que, de fato, não é qualquer roupa aí. Se eu pensar, são as roupas que estão na corda. Mas, a partir do momento que eu retiro a frase, ó, as roupas devem ser tiradas. Mas que roupas? Qualquer roupa. Eu não sei, ela falou das roupas, mas eu não sei quais são as roupas. Então, essa é a diferença entre a restritiva. E a explicativa, é que na restritiva eu vou o quê? Restringir. Eu vou dizer, olha, é este aqui e não aquele ali. Na explicativa, olha, é todo mundo, mas esse todo mundo tem uma característica. É o caso é de alunos. Os alunos vão passar, mas por que que todos eles vão passar? Porque eles estudam. Então, como eu já havia dito, o gramático Adriano Cury diz que eu posso tirar, é por isso que as vírgulas estão aí para indicar que a frase, a oração, no caso adjetiva, pode ser retirada, tanto na primeira quanto na segunda. Essa é a diferença de sentido. Na restritiva, repetindo, eu restringo, eu especifico. E na explicativa, eu generalizo a característica para todos, beleza? Então essa é a diferença. Agora eu quero que vocês vejam a seguinte situação na cartela aí comigo, vejam aí. Verbos que exigem preposição. Então, primeiro a gente vai entender as duas frases aí, e depois a gente vai entender as duas frases que vêm abaixo. Nós temos duas uh, anteriormente e duas posteriormente. Então, vejam aí. Eu gosto de roupas, ela não simpatizou com o João. Então, se eu pensar, de fato, o verbo gostar na língua portuguesa exige preposição. Porque no português nós falamos eu gosto de roupas. Ninguém fala no português eu gosto roupas. Isso não vai fazer sentido, mas claro, em outras línguas, como é o caso da Libras, não é, não vai ter a preposição, beleza? Mas no português nós vamos ter a preposição. Então eu vou falar eu gosto de roupas. O verbo vai exigir preposição aí. É a mesma coisa com simpatizar. Ela não simpatizou com João. Então, o verbo simpatizar também exige preposição. Quem simpatiza, simpatiza com algo, beleza? Agora, quando esses verbos que exigem preposição aparecerem onde, professora? Aparecerem na oração adjetiva. Como é que vai ficar? Olha aí. O um menino de que gosto mora no Rio de Janeiro. Perceba aí que o verbo gostar, olha aí, o verbo exige preposição. Quem gosta, gosta de algo. A preposição vai aparecer antes do que. Então vai ficar assim: o menino de que gosto mora no Rio de Janeiro. Beleza? É engraçado, eu quero só que vocês pensem aqui comigo uma situação antes de eu falar sobre a segunda frase. É que no dia a dia nós falamos como a menina que gosto. O menino que gosto. A comida que gosto. Então, no dia a dia. Nós usamos a expressão aí, que gosto, sem preposição. A gente não usa a preposição. É até estranho para gente, no dia a dia, usar a oração adjetiva com preposição. Então, só vale lembrar o seguinte, no dia a dia, beleza, você pode utilizar sem preposição. Mas na hora que você vai escrever, por exemplo, uma redação, essa preposição deve aparecer lá na hora da escrita, porque É como... Manda a gramática normativa da língua portuguesa no dia a dia, OK? Você fala do jeito que você acha que deve falar ali. Mas quando você está em contextos mais formais, é o caso da redação, você precisa aparecer com essa preposição aí, beleza? Então a gente vai voltar aos exemplos para entender ali tanto o primeiro quanto o segundo caso, tá bom? Então acompanha aí comigo. O menino de que gosto mora no Rio de Janeiro. Então, olha aí, o gostar exige preposição. Como eu já havia dito, a preposição de gostar vai aparecer antes do que. Beleza? Esse que se chama de pronome relativo. A gente já vai entender o que é isso também. A segunda situação. A pessoa com quem ela simpatizou veio à festa. Então, quem simpatiza, simpatiza com alguém. Esse com exigido pelo verbo simpatizar. Também vai aparecer antes do pronome relativo. No caso aí, eu não estou usando o que, mas o quem, beleza? Então, a preposição sempre, sempre, sempre vai aparecer no início da oração adjetiva. Então, em palavras simples, onde que vai aparecer essa preposição, professora? Sempre no início da oração adjetiva, beleza? Então, vamos entender a diferença. As frases que apresentam verbos que não exigem preposição, não vai ter preposição. Mas a partir do momento que eu colocar o verbo que exige preposição, o verbo deve aparecer no início da oração adjetiva, beleza? Então, não pode confundir isso na hora da escrita, por exemplo, de um texto. Verbos que isso é decorar. É, infelizmente, é decorar se você acha que é assim. No meu caso, eu tenho que de fato aprender no dia a dia, né? Porque eu sou a professora. Mas se você acha, ah, eu tenho que decorar, então você vai é pensar assim verbos que exigem preposição. Na oração adjetiva, sempre a preposição aparece no início. Verbos que não exigem preposição, a preposição não vai aparecer, beleza? Então acompanha aí o próximo caso comigo. Então nós vamos agora entender quais são os pronomes relativos. Então, é aquele que substitui, mas que ao mesmo tempo retoma o termo a que faz a referência. A gente já vai entender isso. E quais são? Nós temos aí, ó, o qual, Cujo, os quais, nós temos ali o quanto também. Do outro lado nós temos os quais, cujos, quantos. Depois nós temos a qual, cuja, quanta, as quais, cujas, quantas. E depois nós temos quem, que e onde. Então entendam esse quadro comigo. Nós temos aí o nome variáveis e invariáveis. Então o que quer dizer variáveis? É que eles vão concordar com o termo anterior. Então se o termo é masculino, eu vou usar um desses caras aí do masculino. Se for singular, por exemplo, eu vou usar o qual, se for masculino singular no caso, eu vou usar o qual. Se for, por exemplo, masculino plural, eu vou usar o quê? O masculino plural, beleza? Agora vejam aí a situação do feminino. A qual é singular, beleza? Singular feminino. Do outro lado eu tenho o feminino plural. Então, se eu estiver falando de um antecedente que é singular, eu vou usar o feminino singular, como vocês estão vendo aí. E se for, por exemplo, o feminino plural, eu vou usar ali o feminino plural, no caso, as quais, por exemplo. Do outro lado, são aqueles que são invariáveis, ou seja, eles não variam, não concordam com ninguém. Então, nós temos quem, que, onde. Só quero que vocês entendam algo aqui comigo. Olha só: se eu, por exemplo, usar o quem, eu acho, não sei, tá? Mas eu acho que ninguém fala assim: ó, quem está aqui? Eu, eu acho, não sei, né? Eu acho que vocês não falam assim. Então, é por isso que é invariável: não varia, não, não vai para o feminino, não vai para o plural, ok? Então, é invariável e eu também eu, eu acho não sei pode ser que você não fale por aí onde onde está eu acho né? não sei pode ser que você fale mas eu acho que ninguém fala onde está o menino por exemplo então onde também é invariável beleza então invariável é aquele que não varia que não vai para o feminino não vai para o plural e os variáveis são aqueles que variam vão para o masculino plural por exemplo vão para o feminino plural Vão para o feminino singular e para o masculino singular. É o, ca, é o caso de o qual, a qual. Olha aí, ó, a coisa combina. O qual, os quais, a qual, as quais. Beleza, aí é possível, mas nos casos que eu havia citado anteriormente não é possível, por isso que é invariável. Então vamos entender a seguinte situação nos exemplos. Vejam aqui comigo. Vamos repetir as frases para entender a lógica. O menino que amei mora no Rio de Janeiro, beleza. Esse que amei está substituindo o menino. Porque, veja, eu não amo qualquer coisa, eu não amo qualquer pessoa. Eu estou falando de um menino aí. Então, esse que está substituindo o menino. É como se eu falasse assim: eu amei o menino. Beleza? Então, o que está retomando e está substituindo. O menino, porque fica estranho eu repetir? Olha como aqui, é olha a situação, a estranheza que ficaria. O menino, o menino amei, mora no Rio de Janeiro. Não faz sentido eu repetir duas vezes a palavra menino. É por esse motivo que eu vou usar o pronome relativo. Aí no caso, eu estou usando o que? O que é o pronome relativo, gente? É aquele que retoma o antecedente mas não só retoma, ele toma o lugar, ele substitui o termo antecedente. Então, no primeiro caso, o que está substituindo, está retomando a palavra menino, justamente para evitar repetição, beleza? E depois nós temos a blusa que comprei e estava barata. Então, se eu pensar, nossa, não é qualquer coisa comprada, não é qualquer situação comprada, sei lá o que vocês pensaram. É uma blusa que comprei, é como se eu falasse, eu comprei a blusa. Então, esse que está substituindo, está retomando a palavra blusa. É como se eu falasse, a blusa, a blusa comprei estava barata, não faz sentido. Então, eu vou usar o pronome relativo. No caso, eu estou usando o que aí. Então, como o que é invariável, não varia, não vai para o plural, não vai para o feminino, então ele vai ficar que. Porque ele é invariável. O menino que amei, a blusa que comprei. Então, vamos só entender a situação aqui. Pronome relativo é o quê? É aquele que retoma, é aquele que substitui o termo anterior. É o caso aí, ó. O menino que amei, estou substituindo, estou retomando. E é o mesmo caso da segunda, que comprei, estou substituindo e estou retomando. No caso do que, em específico, não varia, não vai para o feminino, não vai para o plural, então ele fica que para sempre, OK? Claro que se eu fosse usar outros que variassem, aí nós veríamos a variação que é o caso que eu vou mostrar agora. Acompanha aí comigo. Então vocês vão ver que o qual, a qual varia. Então veja só. Concordam com o elemento a que fazem referência. Então esta é a bolsa a qual paquerei da Milena. Pausa tudo. A qual, vamos entender aí, né, primeiramente. A qual está substituindo bolsa, porque não é entre aspas qualquer bolsa. É a bolsa paquerada aí por alguém, no caso, eu paquerei a bolsa, beleza? Pensem bem. Eu estou substituindo o termo bolsa. Eu estou retomando o termo bolsa, beleza? Então, é a mesma coisa que eu falasse assim, ah, eu paquerei a bolsa. Então, esse a qual, repetindo, está substituindo, está retomando bolsa, ok? Beleza, entenderam isso? Ótimo. Perceba que eu também estou dando uma característica, não é qualquer bolsa, é a bolsa que eu paquerei, beleza? Perceba que está a qual, por quê? Porque bolsa, gente é feminino e é singular, então não vai ficar, por exemplo, qual ou os quais, nem vai ficar as quais, vai ficar a qual, porque é feminino, singular, então concorda aí, é justamente a regra que é, está posta aí, o qual, a qual, concordam com o elemento a que fazem referência, então toda vez que eu usar o qual, a qual eles vão concordar com o termo anterior. Agora, antes de nós avançarmos, pensem aí o seguinte: nós temos as vírgulas, não é? Então, que tipo de oração é essa? Se vocês se lembrarem, não é? É a oração subordinada, adjetiva e explicativa. Ela vem por vírgulas, né? No caso, ela vem separada por vírgulas. Então, só é pensar que se eu retirar a oração a qual paquerei, eu vou dizer assim, ó. Esta é a bolsa da Milena, justamente porque a oração explicativa apresentada por vírgulas pode ser retirada, pode ser arrancada em palavras mais simples, tá bom? Então é isso, tá bom? Em relação à questão do qual e de a qual, ok? Agora eu quero que vocês entendam uma síntese, uma síntese a respeito de tudo que nós vimos durante a aula. Então vamos relembrar alguns conceitos para fixar. Então acompanha aí comigo. Olha o que vai aparecer. Oração subordinada adjetivo. Então vamos lembrar o conceito. Por é uma oração? Porque não é a oração da igreja, tá gente é a oração, frase com verbo. Oração porque a frase vai apresentar um verbo. Beleza, já entendi isso. Subordinada é porque ela sozinha não vai ter sentido. Só é lembrar o caso do rei lá com o seu súdito. Então, a oração subordinada sozinha não tem sentido, beleza? Ela precisa de outra oração. No caso, a oração principal. E ela é adjetiva porque vai o que, gente? Caracterizar, ok? Então, por isso, oração subordinada adjetiva. Só que dentro dela, nós temos duas classificações. Nós temos a restritiva de um grupo inteiro, de um monte de gente, de um monte de coisa. Eu estou falando de um especificamente. Então, se eu voltar lá à questão do menino, é um exemplo da minha vida, não é? Não é qualquer menino que mora no Rio de Janeiro. É o menino que eu amei. Percebeu? Eu estou restringido de todos que moram no Rio de Janeiro. Eu estou falando especificamente de um, que é o garoto aí que amei, beleza? E ela não vem. Acompanhada por vírgulas, a restritiva sempre vem sem vírgula, beleza? E a explicativa é o contrário, sempre vai vir com vírgula. E qual é a diferença de sentido? É que na explicativa eu não estou restringindo, eu estou explicando porque todo mundo, porque todos, enfim, tem aquela situação ali. É o caso do exemplo que eu mostrei. Os alunos que estudam vão passar. Por que todos os alunos vão passar? Porque todos eles estudam, eles têm essa característica de estudar, são alunos estudantes, beleza? Então, essa é a diferença de sentido entre a restritiva e a explicativa. Lembrando que o pronome relativo é aquele que sempre retoma, substitui o termo anterior, e se o verbo dentro da oração adjetiva vier com preposição, no caso da língua portuguesa, não é? A preposição vai aparecer no início da oração adjetiva. E lembrem-se também a respeito da regra de o qual a qual, que eles sempre vão concordar com o elemento a que fazem referência. Eu sei que o assunto é complexo, mas eu espero que você tenha aprendido aí de alguma forma essa complexidade toda, beleza? Eu fico por aqui.